queria te dizer uma coisa. Casa comigo? Vou pensar. É, vai acabar casando com um mecânico se não comprar logo um Renault Clio. Ele é econômico em tudo. Único popular com 3 anos de garantia. E ainda fica do seu jeito. Novo Renault Clio. O popular que todo popular gostaria de ser.